pagar pra tipo uns triângulos. Olha a fogueira no canal de Davi. Essa conta aqui faz a macumba logo aqui. Tá de vassoura preta? Que? Essa é de ferro. Não me dá um oi pros teus fãs, Davi. É de ferro. Joga pra lá. É, tá errado. Bota aqui no canto. Mas eu transfiro pra esse daí. Que? Transfiro pra esse. Eu tô doidinho. Brincadeira, aí dá certo. Olha essa mulher aqui, é a mãe de Davi, ó, gente. Nós vamos passar esse vídeo aqui hoje ainda. Porque nós tínhamos postado vídeo no canal. Lembra dessa minha? Como assim? Julius. Todo mundo deu aqui, depois que veio. Ah. Deixa eu botar. Outros pau, tá aí vindo. Bota isso daí, vai. Essa aqui é boa. Vamos aí. Boa noite. Quebra. É o Hulk. O meu Hulk. E ele é o palmeirense. Palmeirense. Quem? Vai surfar? Anda na prancha. É. Veja, eu já fiz uma vez. Gente, nesse ano vocês vão ver a bicicleta mais ornamentada do Brasil. Vocês nunca viram. Quando passar, eu vou mostrar a vocês. Não, quase morri agora. A bicicleta mais arrumada, vocês vão ver. Olha o perigo do milho. Deixa ele passar aqui, gente, que eu vou mostrar a vocês. A bicicleta mais bonita do Brasil. Ele coloca um monte de cor nessa bicicleta, vamos lá. Tá me emprestado aqui. Tem que passar outra sem nela. Bem cansou as pernas. Tá não. Vai dar um pouquinho. Joga aquele pano ali, não tá naquele pano não. Olha, gente, tá vendo a bicicleta mais linda do Brasil. É calcinha? Nada. Olha lá, gente. Olha, gente, a bicicleta. Joyce. Quase manda pra. Joyce. Tá bom, fazer o quê? Vocês viram a bicicleta do homem? Tá bom, com as bombas. Ó, o Davi conversando mais com a mãe Com as dele. bombas, estão com as bombas, soltando na rua. Fez o quê? Fazer Assustar os macumbeiros. com as bombas. Gente, não liga não, porque Davi fala coisa com coisa. Soltar os macumbeiros. Oxi. Os tomapu, com medo dos povos. Você faz isso que não. Terminou? Não. Ela tá gravando. Ninguém tem medo de fogo, Sim. Satanás tem medo de fogo? Não, que lá no inferno tem fogo. Bililio. É. Davi. Joyce. Ah. O inimigo tem medo de fogo, o inimigo tem medo. Tem, só tem medo do fogo santo de Deus. Ele veio do fogo. Ó, Davi. Olha o bombo que eu fiz. Davi, ó. Davi. Que? Ó, olha pro chão. Ó, gente, aqui, o mais certo é que joga pedra na lua. Vai lá. Olha, o que eu tô dizendo. Olha lá, ó. Eu não sei o que ele tá vendo ali, que ele tá. Faísca. Tá. Olha, ó. Ó, Chico doce aí, ó. Chico doce. E mesmo, ó, vi agora a faísca. Olha, ó. É o quê? Cavalo pra China. Cavalo vai pra China. A câmera. A bandeirinha é boa, a câmera. Olha, tá vendo? O mais certo é jogar pedra na lua, diz. Ei, vida de gado.
Olha a luzinha verde. Olha a luzinha verde. Oh, Deus.